cuidarei de você. Existência de papel continuará estará garantida. Os adversários atacarão em 30 segundos. Muitos soldados perderam. Estou aqui para cuidar de você. Agora eu vou fazer um estrago. 5, 4, 3, 2, 1. Os adversários estão atacando. Potencial ofensivo aumentado. Para sua própria segurança, mantenha-se atrás da barreira. Agora você está no ápice da sua performance. Preciso de assistência. Para trás de minha barreira. Um atestado de saúde perfeito. Teletransportador está online. Deixa eu te curar. A luta ainda não terminou. Vamos deixar você pronta para a batalha. Potencial ofensivo aumentado. A realidade se curva. Protocolos de cura em andamento. O seu anjo da quarta está aqui. Estou aqui para cuidar de você. Heróis nunca morrem. Vamos deixar você pronto para bater. Está. Juntem-se para um ataque especial. A luta ainda não terminou. Você consegue. Todos os heróis. Ninguém se esconde da minha luta. Mercy de plantão. Para sua segurança, fiquem atrás da barreira. Potencial ofensivo aumentado. Estou aqui para cuidar de você. Preciso de ajuda, barreira. Eu estava aqui. Faltam 60 segundos. Um atestado de saúde perfeito. Estou aqui! Presente! Objetivo. Detenha a
Heróis nunca morrem. Vamos colocar você de volta na orelha. Inimigo visualmente confirmado. Um atestado de saúde perfeito. Recuperação total. Viva online. Estou aqui. Inimigo. Estamos sob ataque. Recomendo que se desloquem para trás da barriga. Te agradeço. O dragão sumiu. Deixe, faltam 60 segundos. Que tal? Estou aqui para cuidar de você. Heróis nunca morrem. Precisamos de um médico? Jogada da partida. Não resistam!